Fala aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Clash, do canal Detonando Games. No vídeo de hoje vou ver como a solução para corrigir problemas de saves corrompidos para os jogos de Pokémons de Switch, especificamente para emuladores, mas se você tiver um console desbloqueado, você também pode fazer o mesmo processo. Basta importar o save para o computador e realizar os passos desse vídeo. Antes de começar o tutorial de fato, eu peço gentilmente para deixar um like no vídeo e comentar se esse procedimento vai te ajudar ou não. Primeiro passo é você abrir seu navegador e pesquisar pelo programa PKREX, que é o que vamos utilizar para a correção do save. Então, digite PKREX. O site é exatamente esse, projectpokemon.org. Estando nessa página, você clica aqui do lado direito em Download File. Nesse vídeo, vou estar utilizando Pokémon Violet no último update disponível dele. Tá? Então, vou importar o game para o meu computador, já que eu não tenho ele nativamente. O problema que vai ser corrigido com os passos deste vídeo seria exatamente este print, onde ele diz que o Nintendo Switch não pode reconhecer os arquivos, que seria justamente o save corrompido. Isso ocorre quando você encerra o emulador ainda com o jogo aberto, ou com picos de energia ou até mesmo desconectar o HD durante sua jogatina e acaba corrompendo seu save. Já estou com o emulador aberto, vou utilizar o RealGenx, mas serve para qualquer outro emulador e até mesmo Nintendo Switch desbloqueado. O que você vai fazer é entrar na pasta de saves, então aqui no RealGenx especificamente, botão direito, abrir diretório de saves do usuário. Ele está aberto. Então esse arquivo main é o arquivo principal do meu save. Arquivo backup eu posso excluir, e se você tiver um arquivo de trade, você também pode excluir ele. Deixa apenas o arquivo principal. Especificamente neste Pokémon, ele usa um nome main, mas alguns Pokémons pode ter variáveis como save data e similar. Vou recortar esse arquivo main, vou colocar numa pasta separada para ficar melhor de administrar. Você vai dar um botão direito no PKREX que você baixou, pode extrair e execute o programa. Se aparecer alguma mensagem do antivírus, basta permitir a utilização do mesmo. Pode dar um sim nessa mensagem e um ok. Perfeito, essa é a interface do programa. Você vai vir em File, Open. Você vai encaminhar até a pasta onde você fez a retirada do seu save corrompido e vai selecionar ele. Pode dar um abrir. Então aqui no programa você já pode visualizar os Pokémons referente ao save. E nessa parte aqui, eu recomendo que você não mexa, pois serve para adicionar pokémons e evoluir pokémons. Só que se você mexer em alguma coisa errada, você perderá seu save por completo. E como não é esse o intuito do vídeo, não vamos mexer aqui. Após abrir seu save no programa, você vai voltar aqui em File, Export Save. Ele vai te encaminhar para a mesma pasta onde você pegou o seu save corrompido, tá? E basta apertar em salvar, que ele vai substituir o save corrompido pelo save corrigido que está sendo exportado pelo programa. Pode dar um sim de substituir. Essa mensagem diz que ele salvou com êxito,
e pode fechar o programa. Volta para a pasta onde está o save, recorta ele e vamos voltar para o emulador. Abra a pasta de saves do jogo novamente e cola seu save corrigido no jogo. Após ter feito isso, basta abrir novamente o jogo. Perfeito, então o jogo já está funcional novamente. Espero muito ter ajudado vocês neste vídeo. Não esqueça de deixar o like, informe nos comentários se esse procedimento te ajudou. Até a próxima, valeu!